Comemora-se hoje o Dia Internacional da Internet Segura, uma data estabelecida pela Organização das Nações Unidas com o objetivo de garantir o uso seguro e responsável da internet. 9 de fevereiro é o Dia Internacional da Internet Segura, uma data que chama atenção ao uso seguro e consciente desta ferramenta tecnológica indispensável nos dias de hoje. Em Cabo Verde, segundo os dados do Instituto Nacional de Estatísticas, aproximadamente 400 mil cabo-verdianos têm acesso à internet. Dentre estes números, 90%, na grande maioria jovens, utilizam esta tecnologia para aceder às redes sociais como Instagram, Facebook, Twitter, entre outros. Os entrevistados mostram-se sensibilizados sobre o assunto. Mim é um usuário pode falar médio, como a gente que usa cheio internet, mas que usa Messenger, Facebook, usa, às vezes uma pesquisa usa sobre escola, atualmente está pesquisa sobre escola, mas nunca é muito cancelado hora. Só o necessário mesmo, o básico. Agora que não possa nos vir a pessoa, outra alguém está conseguir acessar, se crer de ler outro país, facilmente. E te leva a com que vigiar, exatamente. Isso que é partir tudo o curso assim, mas nem sempre é que é bom. Alguém está a sair tudo o curso sobre vida. E aquele é que é fixe, como, se tem nenhum, um lugar de bairro, por exemplo, que tem um ladrão que está espreitado. O baile é o tigre, o tronfoto, o fãs, não está lugar. Foi de baile, o ladrão tigre roubou lá na castra. O mundo cibernético é tão perigoso quanto o real. Quem o diz é o técnico do NOSI, que elenca um conjunto de procedimentos indispensáveis na internet. Se não está andando na rua, se não está convivendo na rua, não tem virtualmente um espaço cibernético que tudo alguém está, que tem todo tipo de alguém e alguém com várias ideias. Assim, né? Então não deve se sentir de segurança na internet, não deve se sentir de nosso comportamento, de nos dados que não te deixa na internet, me pode cair na mão erradas. Não tem que se sentir de nossos cartões, na que site que não está cadastrado, não pode perder nos dinheiro ou nos dados confidenciais. Porque não chega para não fazer um compra numa loja que nunca conhece. Não pesquisa, no job feedback. Depois não tem job também, aquele site, se tem aquele cadeadinho lá de riba verde, te indica-me seguro na URL, que é aquele primeiro passo, deve job sempre, não tem que se sentir. Uma navegação segura e responsável na internet é o mote para comemorar o Dia Internacional da Internet Segura.